E aí, rapaziada, direto do canal do Pedro Joaquim. Aí, o jogo só apita quando acaba, hein? Receba! Receba! E... Tá vendo, galera? Não pode contar a vitória antes do jogo, não. Aí, ó. O que tá acontecendo aí agora? Vixe, quebrou a costela. Receba! Rafael Veiga, quebrou a costela, é? Ixi. Eita. Quem ri por último ri melhor. Tem aquele ditado aí. Eita, que é isso aí, ó. Rapaz, eita, não, de novo não. Para com isso, Dudu. Ixi. Aí, ixi. Ha. Ha. O Palmeiras vai ganhar. É nóis. Quem ri por último ri melhor. Aí é monstro, hein, rapaz. É monstro, Veiga. Aqui, ó. Aqui não, aqui dentro não. Aqui quem manda é o Verdão, rapaz. Receba, é nóis. Direto do canal do Pedro Joaquim. Se inscreva, deixa seu like, compartilha aí. Para toda a torcida do Palmeiras aí, ó. Toma, São Paulo. Tava a semana todinha, ó. Não, que tome. É nóis, tamo junto e misturado.